Então, as quartinhas é pra quê? Quando as pessoas chegam numa casa de santo, né, elas estão vindo da rua e elas passam em vários lugares. Então a gente faz o quê? Antes de se entrar numa casa de santo, a gente roda a quartinha na cabeça e joga a água pra rua. É uma forma de se livrar de todo aquele carrego de estrada que a pessoa trouxe. Porque as pessoas que estavam na roça, na função, estão todas de corpo limpo, né, dentro do preceito. Então é mais uma forma para que não atrapalhe a obrigação que vai ter hoje. São todos couros de cabrito. Esses animais foram oferecidos no decorrer de toda a obrigação. Por que eles estão colados aqui nessa parede? Porque eles foram sacrificados aqui dentro do ilê. Porque hoje a gente vai ter a saída de 3 iaôs, né? Então, esses 3 cabritos foram sacrificados para os orixás das 3 pessoas que estão recolhidas lá dentro. Aí a gente cola o couro aqui. Esse couro vai ficar aqui até secar. Ele secou, ele vai ser tratado para poder encorar os atabaques. Aqui é a área de Omolu, né? É onde a gente toca a festa de Omolu, é onde a gente toca o Olubajé. Então essa estátua é um símbolo para marcar essa área. Porque tudo que está relacionado à terra está aqui. Tudo que é relacionado à terra, o orixá da terra, que é o Omolu, e a família Carajé, que mora aqui atrás, está aqui. Como a casa é de Omolu, então a gente colocou essa imagem aqui. Aqui mora Exu Aqueçã, que é um Exu relacionado ao orixá Oxalá. Ele mora dentro do barracão por quê? Para que traga paz para cá, para que nada ocorra de errado, entendeu? E tudo que é relacionado a Iaô, a feitura de Iaô, é relacionado com o Exu Aqueçã, que é um Exu que corresponde ao Oxalá. Por que do máximo? Aqui no meio existe um axé plantado, entendeu? Então toda a energia da casa está concentrada aqui nesse axé. Aqui foram todos os bichos, todos os orixás, todos os elementos relacionados a todos os orixás. Então o maço, ele é simbólico, só para a pessoa ter uma referência. Poderia ser um vaso, poderia ser alguma coisa. Por quê? Porque o axé está plantado no chão. Porque toda e qualquer energia que vem, ela vem da terra, ela vem relacionada ao sol. E no alto a gente tem um outro orixá, que a gente chama de ovelha, que é quem olha lá da casa. Aqueles 2 chifres que são do orixá.
Então,